本日ご来場のファンにサポーターの皆さん、分かんなかったけどな。ここで大型ビジョンにご注目ください。Eu acho que se eu venho falar com vocês aí no estádio, eu acho que seria um momento de tristeza para mim, eu acho que para vocês, torcedores. E eu acho que a minha passagem aqui no Yokohama nesse tempo todo, eu acredito que foi marcado pela alegria, né? Então eu não queria, de repente, falar ali, me emocionar, até para os torcedores. Eu acho bonito isso com outros jogadores, né? Mas para mim, eu acho que tem que guardar as coisas boas, né? E eu queria só deixar esse vídeo para explicar o motivo que eu não vou falar a vocês. Mas eu vou levar para o Brasil o carinho, o respeito que vocês tiveram, né, comigo durante esse tempo todo. E dizer também que o tempo que eu tive jogando, me dediquei, me preparando para fazer vocês felizes também. E vocês me atribuíram de uma maneira carinhosa também. E vou guardar isso e levar comigo para o Brasil. Peço novamente desculpas por eu não poder falar. Tinha essa despedida, vamos dizer assim, né? De dentro do carro, né? Mas eu vou passar a ser um torcedor e guardar, né, esse carinho de vocês todos, né? Sou um tricolor como vocês. Vou estar torcendo pelo Marinos, que sendo campeão, os jogadores que vão ficar aqui. E de uma maneira também vou me sentir um campeão, assim como vocês também. Obrigado mais uma vez, também em nome da minha família, pelo carinho de todos vocês. Muito obrigado. Deus abençoe vocês. Obrigado. Thank you.